Peixonauta, Marina e Zico, juntos com tantos amigos. Hoje tem mais uma aventura. Hoje tem mais uma missão. Qual será o mistério? Vem a Pop indicar. Pra entender o mistério, todo mundo vai gostar. Peixonauta, bate palma, os amigos batem o pé. Nós queremos uma pista. O caso do dia que era noite. Oito, nove, dez. Aqui vou eu. Você não me pega! Você não me pega! Tá com você. Comigo? Espera aí, mas como assim? Ele encostou em você, Peixonauta, então está com você. Esqueceu como se brinca de pega-pega? Ah, lembrei, está com você. Hã? Ah, o quê? Ah, mas não é assim! Toma cuidado, Zico, você pode ficar tonto. Imagina, eu nunca... Ai, cadê vocês? Cadê vocês? Tudo certo por aqui, crianças? Eu gostaria de apresentar um amigo pra vocês, o Dr. Takeshi. Tudo bem com vocês? Essa é a minha neta, Marina. Esse é o Peixonauta. E aquele ali é o Zico. Então o senhor vai trabalhar aqui no parque, Dr. Takeshi? Sim, instalando um observatório nos Montes Verdes. Observatório? O que é isso? É um lugar de onde a gente olha o céu, Zico. Mas que bobagem! A gente pode olhar para o céu de qualquer lugar. É verdade, Zico. Mas no observatório a gente usa uma lente como esta aqui. Hã? Nossa! Sabem de uma coisa? Eu quero ver onde vai ser esse observatório. Eu também. Nossa, esse observatório vai ficar muito legal! É, vai mesmo! E eu vou olhar as estrelas toda noite quando ele ficar pronto! Olhem! Uma Pop! Ah, vamos lá, amigos! Vamos imitar as batidas para abrir a Pop! Pessoal, a gente tem que abrir essa Pop. Conseguimos! É uma pena e um travesseiro? O que significa? Ah, é muito fácil. O travesseiro você coloca no chão e deita nele. A pena você coloca perto da boca e faz assim. Eu acho que não deve ser bem isso, Zico. Vocês sabem o que eu acho? Que devemos falar com os pássaros pra ver de quem é essa pena. Boa, Marina. Mas antes eu vou fazer cópias da pena com o meu super copiador. Agora vamos lá. Vamos desvendar este mistério. O caso está bem difícil. Acho que vou pedir ajuda pro agente Chumbo Feliz. Hum?
Olá, gente Chumbo Feliz. Olá, gente Peixonauta. Estamos numa missão difícil e preciso de sua ajuda para desvendar estas pistas. Uma pena e um travesseiro. Se a pena está com sono, é uma pena que não possa dormir. A pena? Não pode dormir? Obrigado, Chumbo Feliz. Eu vou tentar resolver esse caso. Amigos, acabei de falar com o Chumbo Feliz. E o que ele disse? Ele disse, se esta pena está com sono, é uma pena que ela não possa dormir. Pena com sono? Esperem, acho que eu entendi. Ah, é? Eu não. E o que é, Marina? Procuramos uma ave, mas ela não é uma ave qualquer. Corais coloridos, é verdade. Temos que procurar uma ave que está com problemas para dormir. É isso que o travesseiro significa. É isso. Vem, vamos procurar juntos. Ei, cuidado! Quase passaram por cima de mim. Ah, me desculpe. Não fizemos por mal. É que nós estamos distraídos procurando uma ave que está com... Ave? Que ave? Uma ave que está tendo problemas de sono. Se a senhora souber de alguma, avise a gente, tá bom? Por favor. A coruja. Mas é claro. Hã? Alguém me chamou? É, só pode ser isso. A coruja é a ave que estamos procurando? Eu acho que sim, Zico. Com licença, dona coruja. Poderia nos contar por que está tão cansada? Quem? Eu? Claro! Bom, eu era uma corujinha feliz até que uns homens de chapéu amarelo se juntaram perto da minha toca. Devem ser os operários. E começaram a construir uma coisa lá. O observatório. Todo dia, bem cedinho, na hora que eu vou dormir, eles ficam fazendo barulho e eu não consigo pegar no sono. Corais coloridos, nós desvendamos as pistas. A pena é a da coruja, que dorme durante o dia. E o travesseiro indica que ela está com problemas de sono. Então, a nossa missão é ajudar a coruja a dormir em paz de novo. Legal, vamos falar com o vovô. Ele vai ajudar a gente a resolver esse caso. Puxa vida, dona coruja. Não sabia que a obra do observatório estava causando tantos problemas para a senhora. E a obra como está? Sabe de uma coisa? Eu entendo bem a sua situação. Quando ligo pro meu irmão no Japão, eu acabo acordando ele. Porque eu esqueço que quando aqui é dia, lá é noite. Que foi, Zico? Como pode ser dia num lugar e noite no outro ao mesmo tempo? Todo mundo sabe que quando o sol acorda, fica claro no mundo inteiro. E quando ele vai dormir, tudo fica escuro. Não é mesmo? Acho bom alguém explicar direito o que acontece no céu para o Zico. Eu explico. Eu adorei quando tive essa aula na escola. Presta atenção, Zico. O planeta em que vivemos se chama Terra. A gente tem a impressão de que o Sol dá voltas em torno da Terra. E não é isso que acontece? Não, Zico. A Terra é que fica rodando em volta do Sol. E além disso, a Terra também gira em volta dela mesma, não é, Marina? Isso, Peixonauta! E como ela é redonda e está sempre girando, enquanto metade dela fica virada pro Sol, a outra metade fica no escuro. E aí vão se alternando. Entendi! Por isso, quando é dia numa parte do planeta, é noite na outra. É, muito bem, Zico! Eba, eu sou demais! Eu e o Dr. Takeshi temos uma ótima notícia para a Dona Coruja. Estão precisando de uma. As obras do observatório ainda estão no começo. Não é, Dr. Takeshi? Exatamente. Decidimos mudar o lugar da construção para ninguém ser incomodado. Então quer dizer que o barulho vai acabar? Sim, e a senhora vai poder voltar a dormir em paz. É isso aí! Estou emocionada. Vocês foram muito bacanas comigo. Queria fazer um agradecimento agora. Eu... Coitada da Dona Coruja. Ela estava com tanto sono que não aguentou fazer o discurso. Agora quem não vai conseguir dormir somos nós. Calma aí, Zico. Eu e o Dr. Takeshi vamos levar a coruja até a toca onde ela mora.
imitar as batidas pra abrir a Pop. Mais uma vez! De novo, temos que abrir essa Pop! Me falem, eu quero saber. É um mapa que mostra os planetas no céu e diz os nomes que eles têm. Legal, vamos lá fora de noite. Eu quero usar o mapa para achar planetas e estrelas. Qual é o nome daquela estrela ali? Não é uma estrela, é o planeta Vênus. E aquele ali? Aquele é o planeta Marte. E aquele? E aquele? Como é o nome daquele planeta, Marina? Peraí, deixa eu ver, peixonauta. Achei! Aquele se chama Planeta do Macaco Tagarela. Não diga! E tem um planeta com esse nome? Pegamos você!